Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal com este game que é o nosso favorito aqui, né? Esperamos aí ansiosos pro próximo dia 5 de outubro o lançamento e curtirmos juntos aqui também, não é não? Hoje eu vou trazer para vocês aqui um trailer, galera, que foi divulgado lá no grupo oficial Assassin's Creed Brasil, tá? E até mesmo pelo próprio moderador do grupo, Guilherme Jorge Galbês. Quem não tá ligado quem é esse cara? É nada mais, nada menos que um dos porta-voz aí da Ubisoft Brasil, cara. Segundo ele, né, esse clipe, esse vídeo, ele encontrou lá num canal de Assassin's Creed na Alemanha, né, um canal alemão e tal, e compartilhou conosco lá no grupo. Então, em primeiro lugar, brigadão, Guilherme, valeu mesmo, cara. Eu acredito que esse trailer é muito importante, até porque eu ouço sempre, né, pessoas me dizendo que, ah, o Odyssey, ele não é um Assassin's Creed, nada a ver, que não sei o que. Cara, é, e nesse trailer você vai entender, né, não? Na postagem, o Guilherme colocou a tradução para nós do que está sendo dito nesse trailer e eu embuti ele no vídeo para ficar melhor para vocês, ok? Então, mais uma vez, obrigado ao Guilherme aí, a toda a equipe da Ubisoft, bora lá! Se você é um daqueles que não acredita nesse game, se acha que ele não tem nada a ver com a franquia, este conteúdo é para ti, meu irmão. This is the story of an extraordinary lineage. A lineage that shaped our history. They are still among us, working in the dark to serve the light. A bloodline giving us the greatest yet unsung heroes. I'm sure you know the tale, or so you think. There is an untold story. Before their brotherhood was created, few know that for millennia, the skill and strength of those now called the Assassins has been running in the veins of a chosen few, a legacy preserved in the bloodline of an ancient civilization. This legacy is passed to a young Greek mercenary who is destined for great adventure. He was yet to realize that like the Assassins to come, he was bound to protect the freedom of humankind. This tale deserves to be known,